Para realizar transplante, você precisa de uma autorização do Ministério da Saúde. Então, são poucos hospitais hoje que têm credenciamento para realizar transplante. Aqui na cidade, nós temos o Hospital Português, o Hospital Espanhol e o Hospital São Rafael. Credenciamos agora o Hospital Ana Nery e o Hospital Santo Antônio, também para realizar transplante. Os demais hospitais não são autorizados e nem podem realizar transplante. A retirada dos órgãos pode ser feita em qualquer hospital do estado, seja ele público, privado ou filantrópico. Tá? A retirada pode ser efetuada em qualquer unidade desse hospitalar. O transplante, que são esses hospitais que são autorizados, a realização do transplante, do implante daquele órgão que foi doado.